Fala galera, beleza? Bom, hoje é sexta-feira, não é sábado ainda. Eu tô saindo de casa na sexta-feira, um dia antes do evento com o Arthur Morgan. E eu tô dirigindo porque é o seguinte, tentar explicar que eu não deveria estar fazendo isso enquanto eu tô gravando e dirigindo, mas eu tô com pressa. É o seguinte, então hoje sexta-feira eu tô indo para um hotelzinho baratinho aqui, porque amanhã é o evento com o Roger Clark. Só que hoje à noite, na sexta-feira, eu tenho um outro evento, um outro negócio que não tem nada a ver com videogames, nada a ver com Arthur Morgan, tem um outro compromisso hoje à noite. E nesse outro evento que eu tô indo, é bem provável que vai ter uns refrescos, se você me entende. Vai ter um refresco e eu não vou dirigir à noite, né? Depois de ter bebido alguns refrescos. Então eu tô indo para um hotel agora. Vou fazer o check-in no hotel, vou pegar o trem para norte de Londres. Para quem não sabe, Londres é dividido entre por um rio, né? O River Thames. O evento com o Roger Clark amanhã é na parte norte de Londres. E o evento que eu tenho hoje à noite é no sul de Londres. Então ficou um pouco complicado, eu tive que pegar um hotel que é mais perto do evento amanhã. Só que também não é muito difícil de eu chegar no evento onde eu tenho que chegar hoje à noite. Então vou fazer o check-in nesse hotel, vou para o evento hoje à noite, volto para o hotel, tentar dormir cedo, tentar acordar cedo amanhã e amanhã ir direto pro evento, certo? Então quando eu chegar no hotel eu vou tentar conversar um pouquinho mais com vocês, porque não tem como concentrar, dirigir e gravar vídeo, certo? Então a gente se vê daqui a pouco. Até mais. Galera, que dia maravilhoso, velho. Bom, da última vez que eu falei com vocês, eu tava no carro e eu expliquei que eu reservei um hotel baratinho porque eu tenho um evento na sexta-feira e também o evento, possivelmente, fazer uma entrevista com o Roger Clark no sábado. E no carro eu expliquei pra vocês, o evento que eu tenho, que eu tive já hoje, sexta-feira, era na zona sul de Londres. O evento com o Roger Clark é na zona norte de Londres. Portanto, eu reservei esse hotel aqui, que fica entre o caminho dos dois, né? Para mim chegar até o evento que eu tive na sexta-feira e também amanhã não tá longe do evento com o Roger Clark. Mas desde então que eu gravei aquele vídeo, muita coisa aconteceu, muita coisa deu errado. Tanta coisa que eu vou tentar resumir. Bom, quando eu cheguei no hotel à tarde para fazer o check-in, eles falaram para mim, tá muito cedo para fazer o check-in. Eu falei, tudo bem, tem como eu deixar minha mochila na recepção e eu vou chegar hoje à noite, faço o check-in hoje à noite. Eles olharam a minha reserva, pegaram minha mochila, me deram um ticketzinho para me recolher minha mochila à noite. Aí eu cheguei à noite para fazer o check-in. Voltei no hotel, mas até voltar pro hotel muita coisa deu errado, mas vamos pular. Cheguei no hotel, expliquei, eu vim hoje à tarde fazer o check-in, tava muito cedo, deixei minha mochila aqui na recepção e agora eu tô fazendo o check-in. Eles olharam na minha reserva, pegaram o meu ticket, me deram a mochila e falaram, olha, você tá no hotel errado. Eu falei, mas como que eu tô no hotel errado? Hoje à tarde, eu mostrei a reserva, eles pegaram minha mochila e falaram que eu podia fazer o check-in hoje, como é que tá no hotel errado? Aí eles falaram, ah, não, teve um erro aqui e tal, não sei o que, tava tudo errado. Beleza. Aí eu vim pro outro hotel. É a mesma empresa, só que é um outro hotel. Uma coisa boa que não tava muito longe um do outro. E agora eu tô aqui. E agora já são, cara, 2h34 da manhã. Mas muita coisa aconteceu, cara. O meu pé tá estourando, minha cabeça já estourou. E, cara, depois disso tudo, amanhã eu tenho que conseguir essa entrevista com o Roger Clark. Porque passar pelo que eu passei hoje, pra não conseguir entrevista com ele amanhã, não vai ser fácil. Então eu tenho que conseguir essa entrevista com ele amanhã, tenho muita expectativa, mas não tem tempo de falar sobre isso agora. Eu vou tentar descansar um pouco, cara, porque foi cansativo.
vamos torcer para amanhã dar tudo certo, eu conseguir aquela entrevista com o Roger Clark. Beleza? A gente se vê de manhã. Até mais. Cara, já se passaram das 8 horas da manhã e dá uma olhada no tempo aqui em Londres hoje. Não tem um sinal do sol e olha a vista que eu tenho do hotel, velho. Trilhos de trem aqui, um barulho a noite inteira, mas tá valendo. Como eu disse, deve ser umas 8h10 da manhã agora. Eu sei, o evento começa às 9, as portas se abrem às 9. Eu vou sair daqui, daqui a pouco, terminar meu café aqui, vou sair daqui. Eu vou chegar antes das 9, então eu quero ser ou o primeiro ou um dos primeiros a chegar lá, porque eu quero pegar o Roger Clark, se eu conseguir encontrar ele, quando não tenha muita gente, para ter a oportunidade de fazer entrevista. Então a expectativa é grande. Então hoje, no sábado, o objetivo é procurar, o procurado legendário de hoje é o Roger Clark. Vamos tentar achar o Roger Clark. Então, galera, não vou ficar enrolando aqui, vou sair daqui agora e assim que a gente chegar no evento, a gente troca uma ideia. Até mais. Bom, acabei de chegar aqui no negócio, nem abriu ainda, eu pensei que eu ia ser um dos primeiros a chegar e o negócio já tá lotado, velho. Todo mundo fantasiado e tudo mais. Agora, uma coisa que eu não mencionei antes, que para mim é super importante, eles me deram o passe de criador, que é um passe tipo assim, né, para youtubers, quem cria vídeos, conteúdo na internet. Eles me deram esse passe, né, eu tive que aplicar online, fui aceito. Isso é bom porque o passe me dá acesso a certas áreas e é bom que não preciso pagar também, né, beleza? Em busca do Roger Clark. Até mais. Essa aqui é a área dos gamings, né? E o negócio é gigante. E ali tem a foto do nosso cowboy favorito, Roger Clark. Vou ver se dá pra chegar ali e falar com eles. Aí, ó. Roger Clark. Yes. I'm supposed to have an interview with him today. Do you know what time he's coming in? Or? Let me just check that. Thank you. Seguinte, galera, eu fui lá, falei com uma mulher lá, uma americana, expliquei pra ela que eu tenho uma entrevista com o Roger Clark, é isso que eu falei com ela. Só que eles ainda não estão aqui, falou que eles devem estar chegando daqui meia hora. E aí ela falou pra eu conversar com um tal de Brad, que é o agente do Roger Clark. Na verdade, eu não quero conversar com nenhum agente, eu quero falar direto com ele, porque esse agente vai querer, sei lá, cobrar, não sei, ou então dizer o que eu posso perguntar, o que eu não posso perguntar. Então eu vou pegar um café aqui agora, vou ficar ali rodando ali naquela área. Se eu ver ele, eu vou direto conversar com ele, vou explicar pra ele que eu sou o cara que comentou no vídeo dele, tal, tal, tal. Ele respondeu pra gente poder organizar alguma coisa. Agora eu não quero ter que pagar nada, velho. E eu quero fazer as perguntas que eu quero fazer.
Então é isso. Então daqui a pouco a gente vai ver o que vai dar, certo? Até mais. Atualização, galera. Então a mulher que tava lá do lado ali falou pra mim que eles vão aparecer por volta de 10h30. Agora são 15 para as 10. Então vou dar uma volta aqui. E às 10h30 eu vou voltar lá, né? Antes das 10h30. A única coisa que eu quero é que não tenha muita gente, porque mesmo que se ele aceitar a entrevista, eu quero ser um dos primeiros ali pra não ter correria. Então vamos tentar, cara. Pelo jeito tá 50-50. 50% pode ser que sim, 50% que não. Por isso que eu não quero falar com a gente, velho. Porque eu tô vendo ali, eles estão cobrando pra tirar foto, pra dar o autógrafo e cobrando pra gravar voz. É barbaridade, né? Então, vamos ver. Uma coisa é garantida, velho. Eu não vou pagar pra nada. Se não quiser fazer entrevista, beleza. Mas eu não vou pagar pra nada. Ao fazer minha parte, na hora que ele aparecer ali, se eu conseguir falar com ele, se for um sim, beleza. Se for um não, beleza também. Bom, hora de atualizar vocês. Seguinte, notícia não é boa, galera. Esse lugar aqui tá lotado. E eu conversei com um agente do Roger Clark, expliquei a situação pra ele. E ele falou pra mim que hoje ele tá super ocupado pra dar entrevista, é muito difícil pra dar entrevista. Aí ele perguntou se amanhã eu estaria aqui. Infelizmente o passe que eu tenho só pode ser usado hoje. Então amanhã eu não posso voltar, expliquei pra ele. Ele falou que infelizmente pra dar uma entrevista hoje vai ficar muito difícil. Mas, como eu falei, cara, foi difícil chegar aqui e eu não vou desistir. Eu acho que entrevista vai ser, infelizmente, cara, não tem jeito, vai ser praticamente impossível. Se vocês, eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco como é que tá a situação ali com ele. A fila dele pra dar autógrafo, foto, tá cheia, é a mais cheia, ele não pode parar pra nada, é praticamente impossível fazer uma entrevista. Mas como eu disse, o agente dele já falou que não dá entrevista. Mas eu não vou desistir, eu vou tentar fazer com que pelo menos ele fale alguma coisa pra gente, alguma coisa pro pessoal aí do Brasil, passar uma mensagem pra vocês, porque como eu disse, se não fosse por vocês ter ajudado a chamar a atenção dele no vídeo que ele colocou, a gente não estaria aqui nessa situação e eu não vou desistir agora, já foi difícil chegar aqui. Da Netflix que eles estão promovendo. Não tem nada a ver com o jogo, mas é tipo o cenário do seriado, né? Que tá pra ser lançado em breve. Estamos chegando aqui na fila do Troy Baker, do Roger Clark. Chegado aqui do lado aqui pra... O cowboy mais temido do Velho Oeste ali, ó. Vai vendo. Ok, acabaram de me falar que eu não posso filmar o cara. É brincadeira.
Esses agentes só tá afim do din-din, amigo. Ok, eu vou tentar ir do outro lado lá e mostrar o Troy Baker. Vou fazer de conta que eu não tô filmando, ele já saiu dali, ó. Mas o Roger Clark ainda tá ali, ó. Vou tentar fazer um zoom nele ali, ó. O homem ainda tá ali. Eu coloco a câmera na direção dele, só que eu olho pro outro lado, fazendo de conta que eu não tô filmando. É brincadeira, velho. Os caras fazem de tudo pra barrar das pessoas tirar foto dele sem pagar. Mas o problema não é... Eu acho que o problema não é ele, né? É claro que ele também não reclama. É o agente dele, o pessoal que trabalha pro evento, porque eu tenho certeza que uma grande porcentagem disso... Do que ele arrecada com foto, fotografia, com foto, com autógrafo. Eu tenho certeza que uma grande porcentagem vai pro agente, né? E também pro evento. Então por isso que eles cobram tanto dinheiro e fazem de tudo para que as pessoas não tirem fotos sem pagar. Aí eles vão me barrar também. Mas é assim. A gente dá um jeito. Galera, Roger. Hey, how you doing? All right. Good to see you. Tá ali um homem. Eu vou tentar fazer entrevista com ele, como eu disse antes. Vamos ver no que vai dar. Eu tô aqui, eu já sou um dos primeiros na fila. Então vamos ver no que vai dar, eu vou chegar ali, já falei com o agente dele. O agente dele falou que ele tá super ocupado hoje, não sei se vai dar certo. Mas eu vou tentar, vou chegar ali, vou tentar. Eu não acho que vai dar para fazer uma entrevista, mas pelo menos eu vou tentar ver se ele pode dar uma mensagem pro pessoal do Brasil. Então vamos esperar, vamos ver no que vai dar. Bom galera, saindo daqui agora, velho, que final de semana. Foi corrida, hein? Esse lugar agora tá lotado, velho. Não tem como nem andar. Não tem como nem andar. Tá cheio. E eu já nem sei o que eu tô falando mais, cara. Eu já perdi o sentido de tudo já. Não sei em que dimensão eu tô vivendo. Eu já vi de tudo aqui hoje, velho. E é o seguinte, sobre a entrevista com o Roger Clark. Será que deu certo? Será que não? Só que uma coisa eu posso dizer, velho. Foi muito trabalhoso. Mas foi legal. Então, como eu disse, vamos trocar uma ideia enquanto estou saindo daqui. E, cara, eu tô perdido, velho. Eu já não sei nem o que falar. Mas foi legal. Eu vi Troy Baker, que faz o papel do Joe no The Last of Us 1 e 2. Não sei quanto grande vai ser o papel dele no segundo jogo, mas eu vi ele. O cara é super alto. O Nolan North, também vi ele. Quem mais? O Brian Dechart, que fez o papel do Connor no Detroit Become Human. Saímos, a muvuca aqui fora, e tá chovendo ainda, hein? Então é o seguinte, galera, como eu disse antes, o sistema que os caras têm aqui é tudo na base de pagou, você tira foto, pagou, você pega autógrafo, mas você sabe como que é brasileiro, né? Brasileiro sempre dá um jeitinho. E foi o seguinte, eu não consegui uma entrevista, vamos falar assim, uma entrevista, mas eu consegui falar com o Roger Clark, consegui também, deve estar ventando bastante aqui, mas consegui também gravar uma mensagem dele para vocês. Então, a partir desse momento aqui, você vai ouvir o que eu consegui gravar com o Roger Clark
e qual é a mensagem dele para todos vocês, brazucas? Fala galera, beleza? Hoje eu tô aqui agora com o Roger Clark. How are you? I'm good, Jones. Thanks, man. So, I was telling you just before we started, people in Brazil are crazy. I really mean it, crazy about you. And I hope one day you can go over there because everyone has been asking. So, do you have any message to the people in Brazil? Hey, guys, I can't wait to see you either, man. If you want me over there, let your local promoters of conventions know. Tell them to get in touch. I'd be more than happy to come over there and shake your hands. You guys have been awesome. On social media, I can't stop getting messages from all the Brazilian love. I want to go over there. I want to eat some churrascaria. I want to meet you guys. And I want to say hi and Outlaws for Life. Yeah. So we're going to do a hashtag. Get Roger to Brazil. We're gonna destroy the internet until we can get this man over there. Could I just ask you to do one more thing? I know whenever you come to conventions, people keep asking you to repeat phrases from the game. They do, yeah. But I wanna do something a little different. Could you tell the camera, the time has come to subscribe to Rede Gamer. This is over. The time has come to subscribe to HG Gamer. This is over. Yes, thank you so much. I really appreciate it. Thank you for your time. You are a hero. Thank you. Finalmente. Que dia, velho. Como vocês puderam ver, eu consegui conversar com o Roger Clark, mas foi muito breve porque o cara estava super ocupado. Tinha muita gente para ele conversar, mas mesmo assim a gente conseguiu pelo menos uma palavrazinha dele e eu acho que valeu muito a pena, cara. É claro que o ideal, o que eu queria mesmo, era poder nem sentar com ele, mas poder fazer uma entrevista legal. Vocês comentaram no vídeo aí, mandando perguntas para ele. Infelizmente não deu, cara, infelizmente não deu, mas eu tô satisfeito que pelo menos eu pude conhecer o Arthur Morgan, o Roger Clark, e foi legal também a mensagem dele aí no Brasil. Ele tá doido para ir pro Brasil, mas no futuro eu vou falar um pouco mais como foi a experiência em geral, conhecendo ele, um pouquinho do... Não tem como eu falar sobre a personalidade do cara, porque eu não conheço ele, né, a gente só conversou rapidinho, muito breve. Mas no futuro eu vou falar mais sobre isso. Como eu disse antes, foi uma semana pesada, mas para mim valeu muito a pena. Beleza? A gente se vê no próximo. Até mais. We are not criminals. We are outlaws.